todos. Nós somos o Oco Teatro Laboratório, o grupo teatral que foi criado em 9 de fevereiro de 2006 aqui em Lauro de Freitas. Foi criado por mim, meu nome é Rafael Magalhães, eu sou ator e produtor e pesquisador teatral, e o nosso diretor Luiz Alberto Alonso Lauro, conhecido como Luiz Alonso. Luiz é de origem cubana, veio ao Brasil, hoje radicado brasileiro, veio ministrar um curso aqui em Lauro de Freitas, e depois que ele veio para cá, produzido por mim, a gente conversou e viu o quanto era importante criar um grupo de pesquisa, e nós nos juntamos e criamos o Oco Teatro Laboratório, que desde 2006 até agora vem construindo uma trajetória de muitos trabalhos, muitos projetos, muitos espetáculos. Nós somos um grupo de teatro que tivemos a sorte, com muito trabalho e muita dedicação, em estrear o nosso primeiro espetáculo, que chamou-se Branca, né? Em Quito, no Equador. Nós ensaiamos aqui durante 9 meses e, quando a gente estava perto de estrear, apareceu um convite para que nós nos apresentássemos no Festival de Quito, no Equador. E aí, antes de estrear aqui na nossa cidade, a gente foi estrear lá no Equador e foi uma estreia linda, maravilhosa, teatro lotado, e as pessoas até hoje conversam conosco e procuram saber sobre o espetáculo. Voltamos, nós ensaiávamos lá no, na Secretaria de Cultura, né, ali na Emirinha do Portão, no espaço de lá, e a gente ensaiou lá, e quando a gente voltou do Equador, a gente estreou o espetáculo aqui em Lauro de Freitas. Bem, a partir do trabalho do Oco, que a gente vem fazendo, que é um trabalho de pesquisa, se aprofundando no trabalho do ator, do treinamento, nós, na nossa inquietude de Luiz e nossa, do grupo, a gente criou alguns projetos que também são carro-chefes do nosso trabalho. Além dos espetáculos, nós criamos o Festival Latino-Americano de Teatro da Bahia, que já tem 12 anos, que é um festival anual, onde a gente prioriza a Latino-América, então vem pesquisadores, vem espetáculos, cursos de toda a Latino-América e de outros continentes também, mas mais focado na Latino-América. Nós criamos o Núcleo de Laboratórios Teatrais do Nordeste. Somos pioneiros nisso, porque esse núcleo junta todos os grupos de pesquisa do Nordeste uma vez no ano, para si, esses grupos se reúnem e intercambiam informações. Nós criamos a revista Boca de Cena, que está na sua 5ª edição, que agora foi lançada há poucos dias, a 4ª e a 5ª, o 4º e 5º número, né? Teatro Sertão, Teatro Censura. A gente criou a coleção Dramaturgia Latino-Americana, já lançamos 6 textos bilíngues em português e em espanhol. Enfim, o nosso trabalho é um trabalho não só que fica apenas resumido a uma sala de ensaio, de treinamento e criação de espetáculos, mas sim a gente quer levar o teatro e trazer o teatro de uma forma geral e trabalhar com as pessoas que pesquisam e que investem em teatro. Déa é uma atriz fundadora do grupo também. Ela vai falar um pouco sobre os projetos que nós realizamos aqui em Lauro de Freitas, especificamente aqui em Lauro de Freitas. Então, o Oco Teatro Laboratório, ele já iniciou um processo de interação com a comunidade, acho que de forma intuitiva, na questão educacional. Por quê? As pessoas que entraram para o grupo, que fizeram parte dos atores do grupo, foram pessoas que vieram de oficinas realizadas aqui em Lauro de Freitas, que foi uma oficina para atores, A Terra Perdida, e uma oficina para diretores. Então, foram algumas dessas pessoas que se mostraram interessadas e se uniram
ao grupo nessa formação, que foi inicialmente de 6 pessoas. Mas eu vou focar um pouquinho na questão educacional do grupo, nesses projetos. Fora esse nosso início, que já foi conhecido, em 2009, o grupo iniciou um projeto chamado Abril Teatral, que abrangeu as escolas públicas do bairro de Portão, que era onde o grupo ensaiava, e trabalhou com 3 escolas desse bairro. E aí foram oferecidas oficinas de teatro e de circo. E depois fizemos um grande espetáculo, que foi uma parada pelas ruas de Portão. Então isso marcou essa nossa interação com o público juvenil, com as crianças também. Nesse mesmo ano, começamos um projeto que era Cuide Bem de Você. Nesse projeto, nós preparamos um espetáculo que invadimos espaços públicos, claro que de forma combinada com gestores do lugar, e apresentávamos uma pequena peça que era sobre o cuidado e prevenção de doenças sexuais. Então, fomos a postos de saúde, escolas públicas, asilos. Foi um período de mais ou menos um ano trabalhando nesse projeto. E abrangeu, creio que, mais de 3 mil pessoas de público. Depois, aconteceram outras oficinas por conta das pesquisas dos atores que faziam parte do grupo, porque desenvolvíamos alguns atores. Mais a questão circense, outro a questão do clown. No meu caso, eu trabalhava mais a questão vocal, o corpo e a interação com a voz, com o mundo. E nesses trabalhos, nós fizemos essas oficinas de 2010, mais ou menos, até 2018, ainda aconteceram essas oficinas aqui. Fora isso, tivemos um grande espetáculo com a comunidade, que foi no projeto Caminho das Pedras, que foi um espetáculo montado aqui com 120 pessoas de várias idades, de várias vertentes da arte. E é uma questão muito interessante ver que o treinamento do ator contribui não só na formação do ator profissional, mas também nessa aprendizagem desses alunos que participam em pequenos períodos. Porque no teatro, o que é visível é a pontinha do iceberg. Existe tudo por trás, um grande trabalho que não é visto, que é a transgressividade, que é trabalhada, no nosso caso, através, principalmente, da dança dos ventos e de um treinamento que o nosso diretor também desenvolveu, que era o treinamento livre. E assim fizemos parte, e ainda fazemos, da história de Lola de Freitas. É bom ficar aqui claro que nós não estamos o grupo todo aqui, diante do momento que estamos, né, de pandemia. Nós vamos aqui fazer a demonstração de trabalho que a gente desenvolve diariamente, né? Antes da pandemia, nos encontrávamos diariamente, desenvolvemos um trabalho de treinamento. Como esse trabalho é um trabalho físico, que envolve muita respiração, corpo, suor e tal, a gente achou mais prudente que só tivéssemos um número menor, né, pelos cuidados e protocolos por conta do Covid-19. Vocês assistiram no começo uma apresentação de uma cena que foi feita há 25 anos atrás, muito antes de nós começarmos esse treinamento. O que vocês vão ver agora é justamente o treinamento que nós fazemos, que nós desenvolvemos diariamente nos atores, e ver, depois desse treinamento, a cena novamente, que vocês vão poder comparar o treinamento antes da preparação através do treinamento e após o treinamento, que é o trabalho do ator e da pré-expressividade que a Andrea fala e que a gente vem desenvolvendo há muito tempo, tá? Vamos agora ver o treinamento que o Ovo Teatro Laboratório desenvolve
diariamente na preparação e na construção do ator e que leva também para as pessoas, como a Andrea falou, nos cursos, vários cursos. Campanas de sol que rompem cantando em silêncio a moco entre vós que me transporta al mistério em tu resplendor estou protegido de Esse treinamento, essa parte do treinamento, esse exercício chama-se a Dança dos Ventos. A Dança dos Ventos é originária de um grupo chamado Ponto dos Ventos, que é dirigido pela atriz Ibenaga Rasmussen, do qual eu e Luiz, o diretor do grupo, fazemos parte há 30 anos, e lá a gente desenvolve o treinamento e este exercício específico foi desenvolvido por esse grupo. E nós vamos uma vez no ano para a Dinamarca, passamos um mês lá desenvolvendo este trabalho. Esse exercício, como vocês puderam ver, fala e trabalha o ator na energia do vento, da leveza. Não significa que o movimento, ele é leve, ele pode ser um movimento forte, mas a energia que permeia esse exercício é da leveza, do vento, do ar. Por isso, é um passo ternário. Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Uma respiração. E vai fazendo com que a energia vá circulando no corpo do ator. Esse exercício chama a dança dos ventos. Assim,
Esse exercício chama-se câmera lenta. Ele é baseado em movimentos lentos, seguidos, que envolvem todo o corpo. Quando a gente faz o exercício, a gente pode imaginar que estejamos no fundo do mar e que somos as algas, né? Aquela folhagem do fundo do mar que se movimentam conforme a correnteza. Mas como a correnteza está na superfície, ela reflete apenas a essência dessa correnteza. Outra imagem que pode se ter também é como se fosse um astronauta, né? Na Lua, por exemplo, com pouca sem gravidade, né? E esse trabalho é feito que busca também circular essa energia de câmera lenta. Esse é o exercício câmera lenta. Esse é o exercício samurai, que é baseado e tem a referência dos lutadores orientais, os samurais, onde a energia que trabalhamos é a energia terra, a energia firme, chão. Por isso, eu fiz questão de fazer o exercício com este barulho no chão, para vocês entenderem a relação que o exercício tem com a terra, mas ao mesmo tempo, esse exercício é feito com a mesma energia e com a mesma conexão com a terra, sem precisar desse impacto. Assim. Então, essa energia do samurai, além de ter o chão, a terra como referência, e aí a energia circula no corpo do ator assim, mostra também o alerta do ator. A atenção, o estar ligado a todo um espaço. O ator, quando entra em cena, ele precisa ter domínio de tudo que está em volta dele. Não é só o texto, não é só o canto, não é só o seu corpo, mas ele tem que estar atento com o cenário, com os elementos de cena, com o seu colega, com a luz, com o som. Então, o nosso treinamento propicia isto para o ator. Esse está alerta, atenção, cada um no seu momento, recorrendo a esse trabalho que nós fazemos. Este exercício que eu acabei de fazer chama-se samurai.
Esse exercício chama-se, a referência é, são as geishas, também as mulheres orientais, que é o oposto do samurai. Enquanto o samurai é terra, a geisha é uma energia mais suave, mais feminina, mais tranquila, quase que mais dentro do que fora. O ator precisa ser estar preparado para utilizar todos os tipos de energia. Ok? Esse exercício que eu acabei de fazer chama-se Kit. Esse exercício que eu acabo de fazer, nós chamamos de resistência. É quando você resiste a uma energia. Não é força, não é força, é resistência. Equilíbrio de uma energia que vem oposta a você. Então, existe uma resistência no corpo. E ela pode partir do peito, que é daqui que está se criando a resistência. Ela pode partir das coxas, é daqui que está tendo a resistência, das costas. Da cabeça, o ator trabalha nos diversos pontos do seu corpo com esta resistência. Ele precisa ter conhecimento e controle do dedo do pé ao fio do cabelo. E isso a gente consegue através desse treinamento e desses exercícios que nós estamos fazendo. Esse exercício que eu acabei de fazer chama-se resistência, que poderíamos nos chamar em espanhol El Verde, porque fazíamos com umas tiras de pano antes de estar só o ator, a gente fazia em dupla com uns tecidos verdes. Então, por isso, originalmente chamamos El Verde, mas é resistência. Thank you.
Esse exercício chama-se fora do equilíbrio. É quando o ator vai no limite do desequilíbrio, encontra seu eixo, retoma e volta. Desequilibra, retoma e volta. O ator vai no máximo do seu corpo, aonde ele pode ir, aonde ele consegue ir e dá um stop, né? Vai no máximo, fui, stop, retoma e volta. O ator precisa desse controle em cena. Ele tem que ir, saber o máximo aonde ele vai, com controle, retoma esse controle e segue adiante. Esse exercício chama-se fora do equilíbrio. Bem, eu vou agora fazer um exercício que nós criamos no Oco Teatro, que é a dança do objeto. Isso aqui é uma alfaia. É um instrumento para ser tocado. Mas nesse momento eu vou fazer a dança desse objeto. Ou seja, eu vou usá-lo de formas completamente diferentes do que para que ele foi criado, que é sendo um instrumento musical. Ok? E é mais ou menos assim. Isso eu vou fazer com a alfaia. O que é interessante nesse exercício é porque nós estamos condicionados a utilizar no nosso cotidiano a cadeira como apenas uma cadeira, uma cama como apenas uma cama, um instrumento como apenas um instrumento, né? Uma vassoura como apenas uma vassoura. Mas nós, no nosso treinamento, acreditamos que a utilização desses instrumentos fora do cotidiano do que eles são criados para uso, a gente descobre uma precisão na utilização de instrumentos, de objetos que a gente jamais teria. Como, por exemplo, utilizar uma cadeira que ela não seja uma cadeira para sentar, mas seja uma cadeira para exercitar, para descobrir movimentos, partituras, assim como eu fiz com esse instrumento. Essa é a base do nosso treinamento do Oco Teatro Laboratório. É com esses exercícios e com alguns outros que não vou poder fazer aqui hoje. Eu espero vocês nos nossos cursos, nos nossos workshops aqui em Lauro de Freitas. Mas essa é a base do nosso treinamento na preparação do ator. O ator, rusticamente comparando, imagine um chico. O ator precisa ter e ser esse chico. É onde ele faz, através do treinamento, descobre um material, vai armazenar isso nele, para na hora que o diretor disser assim, ele tem o material para poder dar. Na hora que ele quiser improvisar uma cena, criar uma cena, ele tem. Ele está preparado, ele está alerta, ele está preciso. Ele está preciso e expressivo.
Por isso, a expressividade. O ator tem que ter uma precisão no que ele faz, ele tem que ter domínio de tudo que ele faz. Ele está aqui no palco, quem domina o palco são eles, os atores na cena. O público precisa querer estar dentro da cena, de tão verdadeiro e forte que esse ator apresenta. Ok? Vocês assistiram uma cena que eu fiz no começo, e essa cena foi feita 25 anos atrás, 30 quase, antes de nós começarmos, de eu começar enquanto ator, o treinamento e o Oco Teatro. Você viu a cena e eu quero que agora eu vou repetir a cena novamente e vocês, eu espero que vocês percebam o antes da cena sem o treinamento e agora a cena com o treinamento.